Fala aí pessoal, eu sou o André Pacheco e esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre as curiosidades de um clássico dos anos 80, que é o filme de terror cósmico, Enigma de Outro Mundo, de 1982. Um filme que foi dirigido pelo John Carpenter e traz como protagonista o Kurt Russell. Na trama, um grupo de cientistas parte para a Antártida para investigar o desaparecimento de cientistas noruegueses. E lá eles acabam descobrindo algo sinistro e assustador. Eles encontram restos mortais e uma nave alienígena abandonada. O filme é muito assustador e mostra mutações, corpos retorcidos, um cachorro completamente bizarro e muito sangue, galera. Os efeitos são impressionantes e para esse vídeo eu trago aqui a participação do Moisés Sky, que vai me ajudar a falar sobre todas as curiosidades desse clássico filme da década de 80. Fala aí, Sky! E aí galera, tudo bem? Moisés Sky na área, mais um convite aí do Nerd Fusão para as curiosidades sobre esse filmaço aí do Enigma do Outro Mundo, The Thing, de 1972. Agradeço aí meu amigo André Pacheco e sócio do Zona Extorsão por essa grande oportunidade de novo eu estar aqui e dar aquelas dicas, né? Aquelas curiosidades sobre esse filmaço aí. Muito obrigado, meu amigo André. Então, bora pro vídeo. Vamos lá. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Antes de começar, galera, eu preciso falar sobre dois grandes parceiros nossos. O primeiro é a Darkflix. Se você ainda não conhece a Darkflix, é uma plataforma de streaming que só traz filmes clássicos de terror e fantasia. Se você ainda não conhece a Darkflix, o link está aqui na descrição. É uma plataforma semelhante à Netflix, só que trata somente de filmes clássicos de terror, de horror e de fantasia. Tem muita coisa legal lá, galera. Então aproveite, a assinatura é R$ 9,90 e você ganha o primeiro mês completamente grátis e pode cancelar quando quiser. Então o link está aqui na descrição. E o outro parceiro é a One Filmes, que é uma distribuidora de filmes que está trazendo muita coisa legal para o Brasil. Eles trouxeram esses dois clássicos aqui, galera. O Grande Dragão Branco, um filme clássico do Jean-Claude Van Damme, e o Kickboxer. Então, a One Filmes, acesse o site agora, que está aqui na descrição, que eles têm muitos outros filmes clássicos que eu tenho certeza que você tem interesse em ter na sua coleção. Acesse agora a Darkflix e a One Filmes. Uhul! O filme é baseado no conto famoso Who Goes There, né, do John W. Campbell Jr. Lembrando que o Enigma do Outro Mundo ele é um remake já de um filme anterior, e ele é baseado nesse livro aí, então isso meio que quebra os paradigmas que a gente fala que remakes geralmente são fracos, né. Esse é um remake de um filme anterior muito bom. O que é legal também, que a gente não pode esquecer, que eu acho que no filme do Halloween 3, no Halloween 3, isso mesmo, aparece acho que as crianças estão vendo televisão e na verdade o filme que tá passando é o Enigma do Outro Mundo, The Thing, mas o original lá dos anos 50, olha que legal. Essa obra que o Moisés falou deu origem ao primeiro filme, lá em 1951. Esse filme com o mesmo nome, The Thing, saiu aqui no Brasil como O Monstro do Ártico. E o Enigma de Outro Mundo é um remake desse filme, O Monstro do Ártico. Só que o filme original ele traz o filme The Thing from Another World, o que seria A Coisa de Outro Mundo. Talvez por isso que aqui no Brasil o filme tenha levado o nome Enigma de Outro Mundo. Uma curiosidade interessante sobre o Enigma do Outro Mundo em si é do próprio Kurt Russell, né? Ele é figura carimbada nos filmes do John Carpenter, do João Carpinteiro. Ele fez 5 filmes com o John Carpenter. Ele tinha feito 2 anteriores ao Enigma do Outro Mundo, que é o filme do Elvis e o Fuga de Nova York. Aí fez o Enigma do Outro Mundo e depois ele fez o Aventureiros do Bairro Proibido, que eu gosto muito, por sinal. E também ele fez o Fuga de Los Angeles. 5 filmes aí com o João Carpinteiro,
nessa parceria com Kurt Russell. Enigma de Outro Mundo foi o primeiro trabalho do John Carpenter para um grande estúdio, no caso a Universal, e o filme teve um orçamento de apenas 15 milhões de dólares, que é um orçamento muito baixo para a época. E esses 15 milhões de dólares acabaram rendendo para o estúdio somente 19 milhões de dólares, o que foi um completo fracasso na época. E por que que o filme não foi muito bem aceito? Naquela época, no início da década de 80, estavam em alta os filmes de ficção científica com mais fantasia, tipo Star Wars, o ET do Steven Spielberg, e me aparece esse filme do John Carpenter completamente insano, com muito sangue, com muito gore, e isso não agradou nem a crítica e nem os fãs, galera, nem o público gostou desse filme. Então vocês imaginem um filme de horror enquanto as pessoas esperavam uma ficção científica com uma aventura com uma história de final feliz. Não foi o que aconteceu. O New York Times chegou a classificar o filme como lixo instantâneo. Outro fator que pode também ter contribuído para o baixo faturamento do filme é que ele estreou no mesmo dia de que Blade Runner, Caçador de Androides, que foi um clássico, explodiu na época. Na minha visão, Enigma de Outro Mundo é um filme à frente da sua época. Ele pode ter sido criticado no início, mas alguns anos depois o gênero acabou ficando completamente popular e o filme acabou virando um filme cult. Mesmo com todas as críticas negativas, o próprio John Carpenter sempre declarou que esse é um dos melhores filmes que ele já fez em toda a sua carreira. Sabemos que o Kurt Russell ele foi o protagonista do filme MacReady, né? Só que antes esse papel tinha sido oferecido para dois atores famosíssimos aí, o Nick Nolte e o Jeff Bridges, e eles recusaram o papel. Mas o Kurt Russell deu show mesmo e realmente ele fez um anti-herói aí bacana demais. E não é à toa que ele esteve em outros filmes com John Carpenter. O Kurt Russell virou um dos grandes nomes aí dos famosos brucutu dos anos 80, né? De todas as cenas descartadas, a mais curiosa é o final alternativo. Que eu tenho certeza que se fosse esse o final do filme, aí sim todas as críticas negativas teriam algum valor. Nesse final alternativo, um cachorro husky siberiano ele acaba fugindo do local dos acontecimentos do filme, dando a entender que um novo alienígena estaria vivo. O cachorro acaba fugindo e o filme terminaria aí. Mais tarde tivemos aí o filme que foi a prévia, né, do Enigma do Outro Mundo. Contou a história de como que o cachorro chegou lá, né, na base norueguesa, isso mesmo. Que é um pouco mais fraco, ele não tem tantos efeitos práticos e tudo mais, mas só que a franquia Enigma do Outro Mundo foi mais além. Ela teve até um jogo para videogame. Então, além do jogo para videogame, tivemos esse filme aí que na verdade contava a história anterior ao filme de 82, que é um filme mais fraco. Então, o Enigma do Outro Mundo, ele esteve em outras mídias. Olha que bacana. Eu, por sinal, gosto demais desse filme, gosto do original. O jogo, não joguei, mas disseram que é bem bacana, acho que saiu PlayStation 1 ou PlayStation 2, eu não me lembro, e também PC. E tivemos aí esse filme nos anos 2000, que na verdade é um filme novo, só que a história é anterior à história da base dos americanos lá, seria a base dos noruegueses. Mas a verdade é que Enigma de Outro Mundo é um clássico dos filmes de ficção de horror cósmico. Se você ainda não assistiu esse filme, galera, vá atrás porque é um filmaço. Eu tenho certeza que esse filme vai prender você do início ao final. Talvez a narrativa seja um pouco lenta em função de ser um filme muito antigo, mas é um filme que vale a pena assistir só pelo tom clássico. A trilha sonora também é sensacional nesse filme. O que deixa atenção no filme do Enigma do Outro Mundo, assim, a câmera ela foca muito em corredor, essas coisas, né? Outra curiosidade interessante sobre esse filme é que não tem protagonistas femininas, né? Apesar que na prequel, né, que foi em 2011, como eu falei na outra curiosidade, que teve uma prequel, ela teve duas protagonistas femininas. Nesse filme só tem protagonistas masculinos. E o que é legal é que eles... todo mundo fica com dúvida um do outro para ver quem que tá infectado pela coisa, né?
E essas são as principais curiosidades desse filme. Lembrando que toda semana nós fazemos uma votação na aba Comunidade do canal, onde nós indicamos alguns filmes e o mais votado a gente faz um vídeo especial falando sobre as curiosidades. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal para você também participar dessas enquetes. Por enquanto é isso, nós vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal!